O Maro Sissoko, presidente da Guiné-Bissau, vai ser também o primeiro chefe de Estado. Presidente da Guiné-Bissau vai ser também o primeiro chefe de Estado a ser recebido pelo Presidente da República, João Lourenço, pela informação que acabamos de receber das entidades protocolares que se encontram aqui no aeroporto, mas deixa-me primeiro assinalar este facto, é o primeiro chefe de Estado a escalar Luanda para a cerimónia de investidura de João Lourenço na próxima quinta-feira. Para esta cerimónia está prevista a chegada de pelo menos 12 presidentes, alguns primeiro-ministros e também alguns vice-presidentes que devem prestigiar a cerimónia de investidura do presidente eleito no passado dia 24 de agosto, aqui no Aeroporto Internacional 4 de Fevereiro, para receber o presidente da Guiné-Bissau. O ministro Tete António, que recebeu à porta da aeronave o presidente Sissoko da Guiné-Bissau, o primeiro chefe de Estado a chegar a Luanda para a cerimónia de investidura na próxima quinta-feira na Praça da República do chefe de Estado João Lourenço, presidente reeleito no passado dia 24 de agosto. Fizemos referência da informação que temos, o Sissoko sai diretamente daqui do aeroporto para ser recebido em audiência pelo Presidente da República, João Lourenço. Portanto, é um até já.